Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um canal Frontside, o canal de skate, o canal onde vamos estar mostrando tudo relacionado ao skate, tudo sobre o mundo do skate, manobras, eventos, coberturas, dicas e tudo mais que você pode querer. Então, antes de mais nada, eu peço para que clique no ok, se gostou, e dê um like. E então, estou começando um quadro mostrando o meu skate. Então, vou falar sobre o meu skate. Eu uso todos os meus shapes da Zero. Não pela marca, mas pela qualidade. Eles trabalham com muito design, muita qualidade. O Silk quase não precisa passar vela. E o Cave, o Tame, o Nose, não, eles não perdem o pop. E também a lixa. A lixa é lixa Diamond. É uma lixa muito boa, lixa gringa. E dá muita resistência, muita facilidade para mandar o flip e as manobras de giro. Porque ela cola muito no skate. A roda, eu uso o Toy Machine, número 55mm. E o truque é Strong. Uma marca nacional, mas tem uma qualidade de um truque gringo. Então, ele é vazado e nisso dá mais praticidade, ele fica mais leve. Então, e sobre meu tênis, o tênis que eu costumo andar é o tênis DC. E esse modelo aqui é muito leve, muito resistente e o design também é muito legal. Então, espero que vocês gostem e se assinem e se cadastrem no canal, que logo mais temos vídeos, tutoriais, tudo relacionado ao mundo do skate. Ok? Valeu, um bom rolê e até mais.